Mão, sua rude mão de operário, e olhando bem para ela, teve um segundo a impressão de que não havia no mundo coisa mais que fosse mais bela. Foi dentro da compreensão desse estande solitário que tal a sua construção cresceu também o operário. Cresceu em alto e profundo, em largo e no coração. E como tudo que cresce, ele não cresceu em vão, pois além do que sabia exercer a profissão, o operário adquiriu uma nova dimensão, a dimensão da cultura. E o facto que não se viu, que a todos admirava. O que o operário dizia, o outro operário escutava. E foi assim que o operário do edifício em construção, que sempre dizia sim, começou a dizer não. E aprendeu a notar coisas a que não dava atenção. Notou que a sua marmita era o prato do patrão, que a sua cerveja preta era o uísque do patrão, que o casebre onde morava era a munição do patrão, que os seus dois pés andarilhos eram as rodas do patrão, que a dureza do seu dia a dia era a noite do patrão, que sua imensa fadiga era amiga do patrão. E o operário disse: não! E o operário fez-se forte na sua resolução. Como era de se esperar, as bocas da doação começaram a dizer coisas aos ouvidos do patrão, mas o patrão não queria nenhuma preocupação. Convençam-no do contrário, disse ele sobre o operário. E ao dizer isto, sorria. Dia seguinte, o operário, ao sair da construção, viu-se súbito cercado dos homens da delação e sofreu por destinado sua primeira agressão. Teve seu rosto cuspido, teve seu braço quebrado, mas quando foi perguntado, o operário disse não. Em vão sofrer o operário sua primeira agressão. Muitas outras seguiram, muitas outras seguirão. Porém, por imprescindível ou em difícil construção, seu trabalho prosseguia e todo o seu sofrimento misturava-se ao cimento da construção que descia. Sentindo que a violência não dobraria o operário, um dia tentou o patrão dobrá-lo de modo vário. De sorte que o tal o foi levando ao alto da construção, e num momento de tempo mostrou-lhe toda a região, e apontando ao operário fez-lhe esta declaração: dar-te-ei todo este poder e a sua satisfação, porque a mim me foi entregue e dou a quem bem quiser. Dou-te tempo de lazer, dou-te tempo de mulher. Portanto, tudo que vês será teu, se me adorares, e ainda mais, se abandonares o que te faz dizer não. Disse e fitou ao operário que olhava e refletia, mas o que via o operário, o patrão nunca veria. O operário via as casas e dentro das estruturas via coisas, objetos, produtos, manufaturas. Via tudo o que fazia o lucro do seu patrão. E em cada coisa que via, misteriosamente havia a marca da sua mão. E o operário disse: não! Loucura! Grita o patrão: não vês o que te dou eu? Mentira, disse o operário, não pode dar-me o que é meu. E um grande silêncio fez-se dentro do seu coração. Um silêncio de martírios, um silêncio de prisão, um silêncio povoado de pedidos de perdão, um silêncio apavorado como o medo em solidão, um silêncio de torturas e gritos de maldição, um silêncio de farturas e se arrastarem no chão. E o operário ouviu a voz de todos os seus irmãos que morreram por outros que viverão. Uma esperança sincera cresceu no seu coração. E dentro da tarde mansa agigantou-se a razão de um homem pobre e esquecido, razão porém que fizera em operário construído, o operário em construção. Muito obrigado. Sem branco e sem medida, um corpo que respira, um céu aberto, janela debruçada será a vida. No teu poema existe a dor calada lá no fundo, o passo da coragem em casa escura e aberta uma varanda para o mundo. Existe a noite, o riso e a voz refeita à luz do dia,
a festa da Senhora da Agonia e o cansaço do corpo que adormece em cama fria. Existe um rio, a sina de quem nasce fraco ou forte, o risco, a raiva e a luta de quem cai ou que resiste, que vence ou adormece antes da morte. No teu poema existe o grito e o eco da metralha, a dor que sente cor, mas não recita, e os sons inquietos de quem falha. No teu poema existe um canto de chão alentejano, a rua no pregão de uma varina. No teu poema existe um canto de chão alentejano, a rua e o pregão de uma varina, num barco soprado a todo pano. Existe um rio, o canto em vozes fortes, vozes certas, canção de uma só letra e um só destino, a embarcar no cais da nova nau das descobertas. Existe um rio, a sina de quem nasce fraco ou forte, o risco, a raiva e a luta de quem cai ou que resiste, que vence ou adormece antes da morte. No teu poema existe a esperança acesa atrás do muro, existe tudo o mais que ainda me escapa e um verso em branco à espera do futuro. Canção de uma só letra, só distinto e embarcado.